Ministra Educação foi posta para professor ingresso especial Atos Rua Recim e a município Liquiçá. Ministra da Educação Ramuto com o secretário de Estado de Ensino Secundário Geral no Técnico Vocacional, neve acompanha a autoridade local município Liquiçá, sábado, né, foi possível professor contratado Cira para ingresso especial Ramuto Catos Rua Ratnolo Recimualo. A foi possível, Dulce de Jesus Soares Atetem, Manor India Kira Laos motivado tan salário, mas bem até no dia que estudante Cira, no Lure Cira atinge potencial máximo e a ser em estudo. Manor India Kira, bem a Manor India Kira, Presidente da Autoridade Municipal Liquiçá, Paulino Ribeiro, Rússuba Professor Cira Neve Reta Ingresso Especial, ato serviço ou profissionalidade, onde prepara recurso humano Neve Diak para Timor-Leste. Manuda educador, tem que cair princípio profissional, né? Nessa serviço profissional. Ele vai acreditar a tua mão para forma e fazer recursos humanos, e ali uma procura de São Paulo, da Cira Liquiçá, Tinanã. La sala. Hoy de vos se me vinieron ingresos especiales a esa sala. Vamos a poder entrar, sentir orgullo, para proceso de ley. También te voy a decir, ver tan mal para posicionar con la mente. Y te pido que te comuranza de ley. Jalo te voy a decir, así que su diagnotar, indicación, bajajutar, va a italiar. O ansia, e viu para o processo de aprendizagem durante o ano em lá. Barral, o que pensava mais nem, é a casa, o serviço, para tudo que está a hoje, para fazer futuro de dia. Obrigado e boa tarde, pessoal. Professora Lúcia Alves Correa Neve foi em cima posse, promete esse serviço uma casa de garante qualidade educacional e da qualidade. Hanori hodia lili ba meteorologi nebe mak dia durante mi hetan formasaun ami implemente ha mini sekolah nebe mak ida hanori ba tuir plano governo kata edukasaun mi ten kualidade e ami mus ten kilore ami nie municipio Liquiçá ba oin especialmente ba Timor Leste larantom. Antes ne Ministério da Educação fo ona termo de posse ba professor ingresso especial e municipio Dili Hermera no região administração especial Ikusi Ambeno. No Twitter, agenda semana hoje, se formos, posse para o professor contratado Cira para ingresso especial e ao município Ailhão. Damião Gonçalves, Dilma Suzete, GMN.